Meu ventilador estava tremendo, né? Tava andando sozinho. Aí o que acontece? Eu olhei a hélice não estava torta, não estava faltando nenhum dente, estava reta. Aí procurei onde que tava, podia ser o defeito, né? Fazia um barulhão e ficava andando. A base dele saía andando sozinho. Colocava em cima da cadeira, caía. O que que acontece? Esse parafuso aqui, ó, que faz ele girar, né, a cabeça, se tiver muito apertado, ele faz isso. Só deixa frouxo. Um pouquinho frouxo, para quando ele fazer a curva não fazer ele andar, senão ele anda. Só isso o segredo.